do Brad. Flanco direito. Acho que foram todos. Eram invasores, Cole. São famosos por... Comer lobos. Eu e o Atreus salvamos o nosso de um acampamento assim. Isso foi gentil de sua parte. Os invasores Cole têm sido uma praga, porque eles exploram as criaturas dessa terra. Talvez devêssemos fazer alguma coisa. Talvez. Yeah.